Rômulo Jogaib de novo. Vim hoje falar com vocês sobre um negócio que está muito na moda e às vezes as pessoas me perguntam, é jejum. E aí, galera, o que que eu acho sobre jejum intermitente, minha opinião, meu posicionamento, o que que eu penso sobre isso? Bom, meus amigos, eu sou praticante de musculação de longa data. Eu tenho 34 anos e entrei na atividade física aos meus 15 anos. Como muito marombeiro aqui deve saber, muito marombeiro raiz clássico deve saber, a gente sabe que para ganhar massa muscular você tem que comer demais, você tem que entrar em saldo calórico positivo, você tem que comer proteínas de forma excessivamente quando comparado à maioria das pessoas. E de repente vem alguém e fala sobre jejum intermitente, ganhar massa muscular em jejum. Então eu vim aqui dar a minha opinião para vocês, tá certo? Em primeiro lugar, falando de forma médica, muitas das vezes, quando um paciente é internado, hospitalizado numa unidade de saúde, por um problema de saúde, o que que nós fazemos com aquele paciente? Colocamos ele em dieta zero. Isso mesmo. O paciente está doente, está com algum problema, e o que que a gente faz? Coloca ele em dieta zero. É claro que a grande maioria desses pacientes entra em dieta zero quando eles são pacientes cirúrgicos ou potencialmente cirúrgicos, para que ele esteja com o trato gastrointestinal vazio e caso precise ou quando precise de uma intubação orotraqueal, ou seja, respirar por uma máquina para ser submetido a um procedimento cirúrgico, não tenha risco dele vomitar e broncoaspirar aquele conteúdo, colocando a vida desse paciente em maior risco. É óbvio. Mas distúrbios do trato gastrointestinal, como colecistite, que seria inflamação na vesícula, colelitíase, que seria cálculo na vesícula, pancreatite, que seria uma inflamação no pâncreas, a gente coloca esse paciente em dieta zero. E por que que a gente faz isso, pessoal? Para dar um repouso para aquele trato gastrointestinal. A gente constantemente come de 2 ou de 3 em 3 horas, de 4 em 4 horas. E aquele aparato enzimático, aquele aparato do trato gastrointestinal, o endotélio, a parede desse trato gastrointestinal, está constantemente sendo exigida. E existe sim um fluxo sanguíneo que direciona todo um trabalho metabólico para essa região e com isso uma sobrecarga. E aí você imagina, um cara que é marombeiro, que ingere altíssimas quantidades de alimento durante o dia, várias porções, várias quantidades. Esse paciente, esse praticante, muitas das vezes entra num quadro de estagnação metabólica e, mesmo aumentando a quantidade de alimento, eles têm dificuldade de ganhar massa muscular e muitas das vezes desenvolvem condições inflamatórias, como síndrome do intestino irritável, doenças que muitas das vezes são difíceis de diagnosticar, e o paciente tem diarreias, distúrbios do trato gastrointestinal. E aí, o que que a gente faz com esse paciente que está tendo dificuldade? A gente vai e coloca ele em jejum. E o que que o jejum é? Nada mais, nada menos, dar um descanso para esse trato gastrointestinal, para que ele possa renovar as microvilosidades. As microvilosidades é uma área de contato presente no intestino, onde a gente vai ter, por superfície de contato, troca, absorção, aumento da capacidade de absorção. Quanto maiores, mais acentuadas forem essas microvilosidades, ou seja, o trato gastrointestinal, aparentemente, né, visualmente, a parede daquele tubo, daquele endotélio, seria um negócio liso, mas microscopicamente olhando ali, a gente tem várias reentrâncias, microvilosidades, que aumentam a área de contato entre as enzimas, o trato, o endotélio e o alimento que está ali presente, otimizando a sua absorção. Uma passagem constante desse alimento, desse fluxo de alimento e enzima, certamente desgasta esse trato e pode sim dar distúrbios como síndrome do intestino irritável, diarreias, distúrbios do trato gastrointestinal. Então,
quando a gente indica às vezes o jejum para esse paciente, não é dizendo que no jejum ele vai ter ganho de massa muscular, mas sim que esse repouso para o trato gastrointestinal pode otimizar a absorção próxima, né? É como seria como dar um passo para trás para poder dar dois passos para frente. Então, o jejum tem essa vantagem. É óbvio que eu não penso que um camarada vai ganhar massa muscular por fazer jejum, mas eu acho que pode ser sim uma estratégia para aquele praticante de musculação avançado que tem dificuldade ou que está tendo algum período ruim no seu trato gastrointestinal. E a forma que eu acho mais prudente de ser feita seria um jejum de 24 horas, um período de a cada 7 ou 10 dias, para ver essa renovação do trato gastrointestinal. Então seria como se ele tivesse dando um passo para trás para poder dar dois passos para E o frente. que O que a gente sabe sobre jejum documentado aí na literatura? Isso não é nada novo. Existe essa prática desde muito tempo atrás, documentado até na Bíblia. E o que a gente sabe da parte de estudos é que ele melhora a sensibilidade insulínica. Pacientes que entram em jejum, eles melhoram a sua sensibilidade insulínica. Esse jejum você dá um descanso ao pâncreas. O pâncreas ele é um órgão endócrino e exócrino. Ele produz enzimas digestivas, amilase, lipase, o suco pancreático, e ele produz enzimas. Ele produz hormônio endócrino, a insulina. Então, o jejum você melhora a sensibilidade insulínica. Você dá um descanso àquele órgão que está sendo constantemente necessitado para fazer a atuação no trato gastrointestinal e na corrente sanguínea. Então, você dá descanso para esse órgão. Agora, é lógico, pessoal, existem estudos falando de autofagia, melhora o uso do jejum como forma de terapia anti-câncer. Isso é uma área muito nebulosa, é difícil falar sobre isso, muito menos da minha parte, que eu não tenho a menor capacidade e estudo para essa área, câncer. Mas existem estudos sim falando que ele pode ser usado como forma de terapia anti-câncer. Certamente é algo que deve ser muito contestado, né? Câncer é uma doença muito agressiva e o que a gente sabe hoje é muito fraquinho em relação ao que a gente vem observando, né? Mas existe sim uma certa teoria dizendo que quando você faz jejum, você promove uma autofagia, que seria uma melhora da capacidade do corpo de promover a apoptose, morte celular programada dessas células que estão danificadas e desses debris celulares, eliminando-os do sistema, do organismo, e de certa forma melhorando a longevidade e promovendo aí efeitos anti-câncer. Isso eu acho muito mais difícil de você provar e de muito menos eu falar, né? Mas existe essa certa teoria isso, sim. pessoal. Realmente, jejum tem seus benefícios, sim. Ele não vai ser o método para você ganhar massa muscular, mas ele pode sim ser uma estratégia interessante para você melhorar a sua máquina metabólica e assim otimizar a absorção do seu organismo. Tá certo, meus amigos? Um abraço a todos. Curtam, compartilhem, se inscrevam no canal e até mais.